E aí, galera, esse é um vídeo muito especial aqui para a loteria de banheiro, porque o Alessandro, que comprou o curso da loteria de banheiro e ele já tinha recebido o seu certificado, né, de conclusão do curso quando ele terminou o seu projeto, ele lançou a própria marca e agora ele conseguiu vender a sua primeira guitarra. Então você vê, desde que o curso foi lançado, né, até as pessoas adquirir, assistir, construir, né, trabalhar no próprio projeto, agora a gente tem o primeiro projeto vendido, né, a partir do curso da loteria de banheiro. Então vamos dar uma olhada na guitarra que ele construiu e as especificações. E eu vou deixar as informações de contato para vocês seguirem o Alessandro no Instagram e darem essa força lá para ele. Então vamos dar uma olhada na guitarra do Alessandro. Eu gostaria de uma salva de palmas para o meu amigo aqui, ó, porque realmente construir instrumento aqui em Avaré, ó, ele constrói instrumentos aqui em Avaré, é muito magnífica, linda essa guitarra, ele vai fazer uns vídeos aqui para a gente demonstrar, e chegou na hora certa também que a minha amiguinha lá, ela pediu para tocar umas músicas do Queen, vamos fazer uma bem instrumental, bem legal para você.
Então é isso aí, pessoal. Parabéns, Alessandro, pelo sucesso, né? A gente te deseja, né? Com certeza você vai ter um futuro incrível na loteria. E você que tem interesse, né, em construir o seu próprio instrumento, o link para o curso da Loteria de Banheiro está aqui na descrição. E é isso aí. Parabéns, Alessandro. Muito sucesso. É isso aí, galera. Estamos comemorando aí esse grande marco, né, aqui pro canal. Quem diria, né, que quando a gente começou, a gente chegaria nesse grande momento que a gente tá tendo agora. Beleza? É isso aí, galera. Valeu!